Eu não, não fumei. Pra que tu quer, véi? Dá pra comer, tá? Não, que eu tô dizendo. Vestiola, velho. Vestiola, velho. O que foi? Cabeça, esse negócio não quer deixar de separar, você já é homem. Eu tô falando sério, pô. Tá. Molecar igual, você não é tudo não, tá? Ah, concordo com meus três, pô. Deixa de mentir, não, tá na hora. Tá bom, você não quer acreditar. Bicho, o pai vai comer seu pastel, velho. É? Ah, nem comer mais dos pastéis, seu bicho, tá ligado? Ele também comeu, ele comeu um prato de biscoito de cada um pão que ele roubou e comeu. Vender? Se eu vender, eu vendo essas duas pequenas. Aham.
Eu trouxe de que aí, velho? Só de. Só traz. Só tem presunto e queijo, nunca veio coisa diferente. Não, esse daí não fica não, mãe. Aí é do mesmo dia. Aí são tudo do mesmo dia, só vem pela massa. Por exemplo, a senhora que aí não é velho. Presunto de queijo. Os dois, é? Os três? Os três é presunto de queijo, é? Meu amigo, também só traz o mesmo sabor, nunca traz uma coisinha diferente. E quando ficar lá muito de manhã, porque fica cheio de óleo. Só essa parte ruim é essa. Enrolado.